gente, as noites da Record TV ganharam mais emoção com a trama de Bela Aventura. Logo nos primeiros capítulos da novela, o público é surpreendido por um grande mistério: a morte repentina da rainha Vitoriana. Uma cena que exigiu muita concentração da atriz Juliana Kinnushi e do ator Cadu Moliterno. Antes de morrer, a rainha Vitoriana lê as mensagens dos súditos no celular. Brincadeira! Na verdade, é a atriz Juliana Kinnushi relaxando um pouquinho antes de entrar na personagem. A Vitoriana, ela já chega para morrer. É uma morte muito rápida. Então, eu acho que a gente vai estar conhecendo melhor ao longo da trama a história dessa família, a história dela com o marido e com o filho. O marido dela é o rei Otoniel, que conquistou a coroa num tenso duelo com Severo. Que Deus proteja o novo soberano! Mas o que ninguém esperava acontece. A rainha morre antes mesmo de ver o amado subir ao trono de Bela Aventura. Vai! Ela tá ótima e, de repente, ela tosse, começa a passar mal e morre de uma hora pra outra, assim. Vitoriana. Não. Não, Vitoriana, não. Não vá. Não vá. Existe a suspeita dela ter sido envenenada, então ele se revolta, né? É muito difícil. A morte misteriosa da rainha muda completamente a vida do rei Otoniel. Eu acho que qualquer pessoa, depois que perde um grande amor, assim se transforma, fica amargurada. O rei ordena que a rainha morta seja colocada no trono. Que comece o beijamão! Não vou beijar a mão de um cadáver. Se tem amor aos seus filhos, vai sim. Fique tranquila. Provavelmente será o seu último ato em vida. Vamos. É um dos mais importantes da carreira de Cadu Moliterno e é o primeiro rei que ele faz. Eu fiz cenas aqui de extrema emoção, de dor profunda. Cadu contou que fez um pedido especial ao diretor para trazer mais veracidade às cenas. E eu sou um tipo de ator que esse tipo de cena tem que ser feita uma vez só. Que é naquele momento que você sente. Por isso que eu peço sempre ao diretor, ensaia gravando, porque aí a emoção vem naquele momento. No meio de tanta emoção, de um cenário impecável e de figurinos caprichados, a atriz Juliana Kinnushi tem uma pergunta que é a mesma de muitos telespectadores. Eu confesso que eu tô doida para descobrir quem foi que matou a rainha, gente.